Sejam bem-vindos ao Arquitetando com Graça Brenner, onde eu trago tendências, novidades na arquitetura e no design de interiores. E nada melhor que começar o programa com o pé direito, estreando nessa loja maravilhosa e incrível que eu amo e especifico muito. Vem comigo conhecer o estúdio da Luísa Pilau. Sejam todos bem-vindos! Eu estou aqui no estúdio da Luísa Pilau. E para quem já nos assiste lá no cenário, lembra de todas aquelas novidades que eu levava de arquitetura e design de interiores? Gente, é deste lugar incrível. E nada melhor, né, do que apresentar este estúdio à própria Luísa Pilau. Luísa, muito obrigada por nos receber. Estamos muito felizes de poder mostrar esse estúdio incrível para quem está nos assistindo. E sou muito grata de estar aqui, Luísa, porque além de arquiteta, eu sempre especifico os produtos da Luísa pela confiança e pela credibilidade que a Luísa tem no mercado. Ai, que bom! Tô adorando te ter aqui na loja. Tenho certeza que a gente vai mostrar muitas e muitas novidades aí para os teus telespectadores. E agora, né, Luísa, tu vai poder explicar para quem está nos assistindo qual é o conceito do estúdio Luísa Pilau. Bom, Graça, normalmente o que se fala por aí de uma loja conceito é a loja que atende o cliente, que procura envolver e encantar o cliente nos cinco sentidos. É aquela loja que tem um cafezinho para agradar o cliente, é aquela loja que tem um cheirinho bom, é aquela loja que tem um visual impecável, que tem uma musiquinha gostosa. Essa é a loja que se diz conceito. Só que o estúdio, ele vai um pouquinho além. Eu procuro me antecipar às tendências, né? E isso, gente, para nós arquitetos, é muito, muito, muito bacana. Porque nós, quando projetamos, queremos surpreender o nosso cliente. E a gente já sabe onde encontrar esses produtos diferenciados no estúdio. Porque para quem está nos assistindo, só para conhecimento, a Luísa tem produtos que somente a Luísa Pilau vende no Rio Grande do Sul. A gente tem todos os materiais que conversam entre si. Eu acho que esse é um grande diferencial. Todos os materiais, eles combinam, eles têm um foco que é a natureza, o natural, a sustentabilidade e a atemporalidade. E aí a gente vai desde o porcelanato, desde a madeira, que é o nosso forte, vai passando por N produtos, até um pouquinho do mobiliário, que esse design fantástico dessa mesa aqui. Nossa, é uma mesa de reflorestamento. Luísa, para quem está nos assistindo, que é o primeiro quadro que nós estamos gravando aqui, primeiro de muitos, tá? O que a gente vai oferecer? Dá esse presente para quem está nos assistindo, Luísa. O que a gente pode oferecer para esse nosso telespectador, que com certeza ele vai querer vir conhecer o estúdio? O que tu acha? Olha, Luísa, como o teu estúdio ele tem coisas incríveis, o que tu acha de a gente focar essa semana num presente especial para quem está nos assistindo nos pisos de madeira? Tá ótimo, que é o carro-chefe da empresa. E gente, tem carro. Vamos dar um desconto para quem quiser piso de madeira. E piso de madeira é atemporal. Então quem está nos assistindo, Luísa, que falou que viu o Arquitetando com essa brilha, quantos por cento de desconto a gente vai estar dando para aquele cliente que quer trocar o seu piso? Ai, vamos lá, vamos dizer 5, 10. Olha, que coisa boa, gente! 10% de desconto nos pisos de madeira! Tudo de bom! Então traga sua planta, traga o seu projeto pra cá,
especifique. Vem aqui, faça um orçamento, que vocês vão ser muito bem-vindos, além de conhecer essa loja incrível. A loja, ela é toda integrada com a natureza. Isso é um conceito diferenciado. Então, aguardamos vocês até a próxima semana com muitas novidades e muita coisa boa voltada para a arquitetura e para o design de interiores. Trazendo uma novidade super bacana, gente. Uma novidade aí bem diferenciada. E nada melhor para falar dessa novidade do que o idealizador, né? O Rafael tá apresentando a marca do Totec, a QT Move, né, Rafael? Bom, aqui é um grupo econômico chamado QT Equipamentos. Tem três marcas distintas: a QT Equipamentos, a parte da Dutotec e a parte da QT Move. A gente vai explorar um pouquinho mais as duas marcas do grupo econômico aqui da Dutotec Industrial, marca Dutotec e QT Move. A empresa nasceu há 34 anos atrás, numa necessidade da Caixa Econômica Federal, prédio em Porto Alegre, onde necessitava fazer uma canaleta extrudada na época, né? A gente vai comentar um pouquinho sobre o processo de extrusão. O QT Move é a marca nova nossa, aí tem 12 anos. Ele trouxe a conectividade e a complementação da Dutotec. A Dutotec levava muita parte da conectividade até piso e parede baixadas. O QT Move veio trazer isso no mobiliário. E, gente, eu fiz questão de vir aqui gravar dentro da fábrica para mostrar todo esse processo. Então vem com a gente conhecer um pouquinho do processo dos produtos. Isso aqui é incrível. Eu conheci, gente, a Dutotec e a QT Move usando os produtos, né, Rafael? Foi assim que eu conheci. Então, Rafael, nos explique como que nasceu esse conceito de facilitar a vida das pessoas. Bom, a QT Move, ela nasceu na aviação Gol. O grupo econômico detém a marca Dutotec, idealizador disso é o engenheiro Mauro José Nor, fundador da empresa. Ele tinha a marca Dutotec, foi lançada há 34 anos atrás. A Dutotec é muito bem, é um sistema de canaletas que trafegam cabos, cablagens de computador e cabos elétricos. Ele nasceu meio numa época errada e nos últimos 15, 20 anos, com a informática entrando na nossa vida, a Dutotec faz a infraestrutura de chegar o cabo até o usuário. Onde nasceu o QT Move? A Aviação Gol começou a usar as caixas de piso no mobiliário. Você imagina isso há 12, 13 anos atrás, não tinha um telefone, não tinha um smartphone na nossa vida como gente, tem hoje. Gente, era super obsoleto. Imagina aquela caixinha de piso, né, Rafael? Que era o básico. Dificuldade ali, né, do usuário. Então, o QT Move hoje, ele nasceu lá com duas soluções, hoje são 57 soluções para mobiliário. E a instalação, Rafael? Bom, o nosso nicho de mercado se restringe muito hoje. 80% da venda da Dutotec é refém de pontos de venda. Então, pegar em Porto Alegre, as principais casas elétricas do setor têm Dutotec a pronta entrega. Rafael, então assim, para o profissional que está nos assistindo entender, mandou o projeto para a Dutotec lá para o e-mail. A Dutotec, ela quantifica todos esses materiais e o profissional pode adquirir esses materiais nas lojas representantes. E sim, no caso em Porto Alegre nós temos algumas que tu vai nos citar. Vou citar sim. Bom, a Dutotec tem um fundo de comércio hoje cerca aí de Dutotec e QT Move juntos, chega de 200 distribuidores a nível Brasil. Casa elétrica em Porto Alegre, vou citar duas, por exemplo, a BT Materiais Elétricas e o grupo Plenobras. Para atender mais o profissional arquiteto, temos a Casa dos Puxadores. Para o profissional mais marceneiro, nós temos a De Lâminas. E a Dutotec? Praticamente, Brasil todo e América Latina também. Hoje é o grupo extensivo América Latina, a gente tem distribuidores exclusivos nos principais países, fechamos com dois e grupos. E para o consumidor final, Rafael, porque isso é importante, né? Onde é que ele pode comprar? Na Leroy? Na Cassol? Do Cassol e na Leroy Merlin. Olha que coisa boa! Nós estamos no outro setor da Dutotec, que é chamado laboratório elétrico, né, Rafael? Sim. E quem pensa que tomada
não tem certificação e não tem especificação. Se enganou, gente. Porque a tomada, né, Rafael, ela tem todo uma responsabilidade, né? Porque o material, ele tem que ser todo de acordo com as normas. Ele precisa ser todo anti-chamas. Quem utiliza no QTmóvel como um acessório de mobiliário, necessita uma tomada certificada no Inmetro. Nós trabalhamos com um grupo PEG, faz uma tomada elétrica, um grupo de Caxias do Sul, e temos toda a parte de auditoria, de recertificação aqui na empresa. Nós, por exemplo, estamos agora certificando toda a linha QTmóvel e toda a linha Dutotec dentro do Inmetro, que tem a valia de abrangência nacional, quanto no L, que é o Inmetro americano, vamos dizer assim. Isso é muito importante. Então, assim, quando for comprar tomadas, né, Rafael, todos esses produtos, procurem produtos da Dutotec. Eu tô muito feliz de trazer um parceiro que já é super consolidado no mercado da parte do mobiliário sob medida. E nada melhor que gravar aqui, né? Vocês estão vendo pelas imagens que loja, uma loja conceito. E eu tô aqui com a Shirley. Muito prazer, Shirley. Tudo bom, graças. Tudo, obrigada, viu? Pelo privilégio de estar aqui gravando na IDL. E a Shirley, que é responsável por toda essa estrutura, né, Shirley? Porque, poxa, quem entra aqui na IDL se surpreende com a qualidade do mobiliário. Que bom, Graça. Que bom te receber aqui na nossa casa. Que bom receber todos vocês. Fico muito feliz e honrada por vocês fazerem parte desse momento tão legal aqui conosco na IDL. Mas, Shirley, vamos falar um pouquinho, né, do que é a marca IDL? Qual é o conceito da IDL? Porque as pessoas não imaginam o que tem por trás desse nome, o peso que essa marca traz. É, a IDL, ela nasceu, nós já existimos há 10 anos no mercado, só que nós viemos de um grupo muito forte, que é o Grupo K1, que já está há mais de 22 anos no mercado moveleiro. É, o Grupo K1 é considerado hoje o maior grupo moveleiro da América Latina, o sexto maior do mundo. Hoje nós temos 1.700 colaboradores na fábrica, então é uma fábrica muito grande. São 200 mil metros quadrados, Graça, de área construída, de área fabril. E eu tô impressionada com a estrutura que a loja tem. Nós vamos mostrar nas imagens o setor de consultoria, que eu fiquei impressionada. É, o grupo hoje, a IDL, ela tem esse DNA da tecnologia. Então a IDL nasceu em 2008 para atender esse público que buscava um produto com qualidade, com design, tecnologia, só que aliado a um custo-benefício. A IDL, ela trabalha tanto com a parte do mobiliário planejado, que é aquele imobiliário que tem um custo e benefício mais acessível, né, Shirley? É, e ela trabalha também com a linha do alto padrão, que é aquele imobiliário sob medida, para aquele cliente mais exigente, que é um cliente que quer investir um pouco mais no mobiliário. Então a IDL, ela consegue, gente, atender. Então isso que é o diferencial da IDL. O produto IDL, ele nasce justamente com essa... junto com as maiores tendências mundiais de moda, de decoração, de arquitetura. Então, os nossos profissionais, eles têm que acompanhar. É verdade, gente. E como, viu? Shirley, mas assim, ó, nós preparamos aí uma coisa muito legal para quem tá nos assistindo. Mas, né, Shirley, o que, que a gente pode falar, né? Tu vai me passar aí, né, Shirley, um presentinho para os nossos clientes, isso? Isso aí, então, os nossos clientes que estão nos assistindo agora vão ficar entusiasmados e muito felizes, porque a gente tá com uma campanha, uma promoção muito legal, mas eu não posso divulgar agora. Eu tô entregando pra Graça. Gente, eu como em primeira mão. Eu como sou curiosa, vou olhar, tá? Shirley, não acredito. Sério? Sim, nós liberamos. Nada melhor que falar com a chefe. Nada melhor. Não percam, na próxima semana
eu vou revelar o que tá escrito, o que contém este envelope, mas assim, ó, o nosso telespectador vai se surpreender com a promoção. Na verdade, não é promoção da Chile, é um presente, né? É um presente. É um presente pra você que tá nos assistindo, mas pra ter acesso a esse presente, pra ter direito, tem que falar que nos assistiu no Arquitetando com Graça Brenner, no programa Feminíssima. Nós vamos fazer um convite, né, Shirley? Para que a pessoa venha conhecer tudo isso que nós mostramos na imagem e o diferencial da Ideli, porque a Ideli, ela não é simplesmente uma loja, né? Ela tem toda essa sofisticação de receber bem esse nosso público, de dar todo esse atendimento personalizado. E a Shirley vai falar o que a Ideli tem de diferente que as outras lojas não têm. Então aqui fica o convite. Por favor, venham nos conhecer, venham nos visitar, venham ter o melhor atendimento que uma loja de imóveis personalizados pode dar ao seu cliente. E claro, venham para esse melhor atendimento da cidade acompanhado de um ótimo cappuccino, que é o melhor que a gente oferece aqui para o nosso cliente.